Muito boa tarde, presidente Marcos da Rosa, colegas vereadores, distinta plateia que nos acompanha aqui, que nos assiste aqui, em especial ao nosso amigo Walter Salvador, que se faz presente, nosso amigo Dias, da Defesa Civil, seja bem-vindo, parceiro, amigo, colega, não só daqui, mas lá da nossa vida diária, de Bótia também, a todos, alunos de Direito da FURB, alunos e alunas que se fazem presente, meu muito boa tarde, espero que seja proveitosa essa tarde aqui para vocês, na tribuna desta casa. Primeiramente, gostaria de mostrar aqui da nona feijoada beneficente da ABAN, que vai acontecer nesse final de semana na paróquia Nossa Senhora Imaculada Conceição, na rua Joinville. Estão todos convidados para comparecer no sábado, na feijoada da ABAN, ali na rua Joinville, mais popularmente conhecida na igreja ali. Então, divulgar aqui a feijoada da BAM. E depois também gostaria que o Ari soltasse fotos ali da rua Bernardo Scheidmantel, que a gente estivemos lá visitando. Como vereador, a gente legisla e também fiscaliza, né? Esse é o trabalho de fiscalização do vereador. Estivemos lá, onde no bairro Texto Salto avança as obras de pavimentação asfálticas do último trecho da Bernardo Scheidmantel. Na verdade, agora estamos ainda na obra que estão sendo investido 1.900.000, certo? Estão garantidos pela Caixa Econômica Federal. Agora ainda é na infraestrutura o serviço. O serviço ainda, queria que o Ari soltasse a foto ali onde estou com a comunidade, deixasse aquela foto ali onde estou, estamos conversando com a comunidade na casa ali, fazendo favor. Pode deixar essa foto aí, Ari. Na verdade, ainda estão sendo investidos ainda para fazer a tubulação e a drenagem da rua Iens, para depois vir a camada asfáltica e sim dar término na rua Bernardo Scheidmantel, que é a última etapa de 1.000 metros para chegar até o paralelepípedo, que é da empresa Karsten. Parabéns, Ari, obrigado pelas fotos. E depois gostaria de falar também que o Paradesporto Escolar de Blumenau traz medalhas da competição em Timbó. A equipe de atletismo participou do Parageste ao longo desta quarta-feira. A equipe de atletismo do programa Paradesporto Escolar da Secretaria Municipal de Educação de Blumenau, a SEMED, participou nesta quarta-feira, dia 17, dos Jogos Escolares Paradesportivos em Timbó, aonde a delegação voltou para casa com 15 medalhas de ouro, 10 de prata e 9 de bronze. Parabéns a esses atletas paradesportos que representaram o Blumenau em Timbó e conseguiram essas medalhas lá. E também quero falar do Galegão, que estava lotado, queria que o Ari soltasse as fotos ali, que estava lotado, sim, para o JASTE, que é o 10º Jogos Abertos da Terceira Idade, certo? E o momento realmente mais marcante foi o acendimento da pira olímpica, que ficou sobre a responsabilidade da blumenauense Maria de Lourdes de Favere, de 67 anos. E quero aqui desejar boa competição a todos, que todos realmente possam surtir efeito para não só falarmos, sim, da Olimpíada em si, certo, do JASTE, enfim, mas falar também da integração que esse pessoal da terceira idade deve fazer quando se encontra para fazer essas Olimpíadas. Parabéns a todos, que realmente realizem excelentes jogos. E depois, gostaria de falar também que no meu discurso passado que eu tive aqui, eu estava falei em atletismo, em esporte, vou continuar falando de esporte. Quero falar do complexo esportivo que vai ser construído na região norte da cidade, pelo Ministério dos Esportes, que está vindo dinheiro para Blumenau. Quero falar que esses atletas, eu estive em contato com vários atletas, atletas de terceira idade, atleta de ponta de Blumenau, e realmente falta local para que eles possam treinar, fazer os seus treinamentos. Esse complexo esportivo, esse estádio municipal que vai ser um complexo esportivo, realmente vai ser o local ideal para que esses atletas possam fazer suas não só seus treinamentos diários, rotineiros, mas também fazer seus treinamentos de ponta, que nem muito bem frisou o Moacir Zimmermann para mim. Vereador, hoje eu saio da minha casa na Itopavazinha e ando pelas ruas. Se tiver um complexo esportivo na região norte, com certeza será bem aproveitado, será usado pelos atletas
atletas, sim, para fazer lá suas atividades físicas e seus treinamentos esportivos. Eu acho que é essa a intenção. A intenção em trazer o complexo esportivo, que é o Estádio Municipal, para Blumenau, fazer isso mesmo, fazer do Estádio Municipal um complexo esportivo onde todos os atletas possam treinar. E eu que estive em contato com os atletas, agora até falar, não seria no Galegão Abertura. Se nós tivéssemos um Estádio Municipal que é um complexo esportivo, seria no Estádio Municipal, com certeza, com o maior prazer. Me concede uma parte? Com o maior prazer. Em a parte, vereador Marcelo Lanzarém. Vereador Zeca Bombeiro, parabéns pelo seu empenho, né, que tem abraçado essa causa. Nós também não podemos nos furtar aqui de lembrar o empenho da classe empresarial também aqui da nossa cidade, particularmente aqueles que se envolvem com o futebol e também gostam e muitas vezes patrocinam. E nós temos também o presidente da Remer, Erickson Leff, que batalhou muito, inclusive conseguiu essa pauta juntamente com o ministro dos esportes para poder viabilizar esses recursos que Vossa Excelência, inclusive, esteve em Brasília e testemunhou, que são verídicos, que estão lá, a dotação orçamentária foi feita prevendo esses recursos para Blumenau. Então, parabéns para Vossa Excelência que tem abraçado essa causa e tem ido testemunhar o empenho daqui de Blumenau no sentido de trazer esses recursos para cá. E, como Vossa Excelência muito bem lembra também, são recursos específicos para isso e não podem ser destinados para outras ações. Parabéns, vereador. Mais um minuto para concluir, presidente. Após esses 30 segundos que faltam, mais 2 minutos. Muito obrigado. Quero dizer que são recursos nossos, são dinheiros de Blumenau, são dinheiro de Santa Catarina, que saem daqui e vão para Brasília. Nós temos, sim, que ir lá buscar de volta. É ou não é, Ivo Radlich? Eterno vereador que se faz presente nessa casa. Seja bem-vindo, parceiro. São recursos nossos, recursos que saem do nosso município. Se nós não irmos lá buscar essa fatia, Silvio, Iens, Matias, Bruno, Alba, Caminha, Gilson, professor Gilson, Ito, Marcelo Lazarinho, presidente Marcos da Rosa, Almir Vieira, se nós não irmos buscar esse recurso, ele não volta sozinho. Nós temos que ir lá buscar, é dinheiro nosso, é dinheiro do povo. Temos que trazer, sim, investir nessa cidade. Como muito bem falou o Marcelo Lazarinho aqui na tribuna dessa casa, quando pediu a parte, ele disse, grupo empresarial envolvido com a Câmara de Vereadores, certo? Com o senador Dalírio Bebra, com o prefeito Napoleão Bernardes, com o Erickson Luiz, com o vereador Zeca Bombeiro, em conjunto, fomos lá, estamos trazendo para Blumenau o estádio municipal, que é um complexo esportivo. Que não é só um estádio municipal, é um complexo esportivo. Deixar bem claro aqui para a comunidade. E, por outro lado, falar como é bonita a integração com o trabalho em conjunto, né, Iens? Quando trabalha em conjunto. Agora, quando o grupo empresarial quer resolver sozinho, abandonando a Câmara de Vereadores, não lembrando da Câmara de Vereadores, como estão fazendo agora na duplicação da BR-470. Duplicação da BR-470. Falei nessa casa e repito, o ex-prefeito Félix Tais, ele não fez nada para o vereador Zeca Bombeiro. Ele fez, foi para casa, foi para todos os vereadores. Não convidou nenhum vereador para fazer parte da comissão dos empresários e do ex-prefeito Félix Tais em prol da duplicação com urgência, caráter de urgência, da BR-470. Cadê a casa? Cadê o segundo poder de Blumenau, que é o poder legislativo? Não foi lembrado? Mas o povo elegeu esse pessoal aqui no voto? Ninguém entrou aqui indicado. Ninguém entrou aqui porque se perdeu, achou essa casa e veio aqui e se tornou vereador. Não, todo mundo está aqui no voto, a comunidade votou e elegeu esse pessoal que está aqui. Então, eu quero pedir ao ex-prefeito Félix Tais, que foi prefeito dessa cidade, que realmente, vamos usar dos respeitos, que nem dizer você, mas vamos respeitar as caras, e vamos também pegar vereadores dessa casa para também estar representando essa causa, que é uma causa nobre, que não é só de duas classes, é de toda Blumenau, é de toda a comunidade, é de interesse de todos. Com certeza, todos têm interesse em resolver essa causa. Serei isso nessa tarde, muito boa tarde a todos.